Galera, espero que vocês tenham gostado dessa entradinha. Trazer o carro pra vocês verem um pouco hoje, que vocês já me pediram. Então, tô aqui dentro. Mostrar um pouquinho do painel pra vocês, ó. Por aqui assim, tá? Tem aí o nosso, acho que é tacômetro que chama aí. Aqui chama TEC. A nossa velô. Eu preciso botar gasolina. Eu tenho o meu tuner, que é aqui. É assim que eu remapeio o carro. É com esse aparelho ali, tá? E... vamos dar uma saída do carro pra vocês poderem ver o carro. Vou até desligar ele aqui pra vocês. Então, galera. Esse aqui é um Mustang GT 2011, tá? 5.0. Tem o famoso motor Coyote, que chama Coyote. Vem com o kit do freio do Brembo, da Brembo. Já é original de fábrica. Coisas que eu fiz nele. Coisas que você pode ver de looks, no caso eu botei os tail lights, né, as lanternas escurecidas, só mostra um pouquinho sujo o carro, também empoeirado, não sei se vai dar pra ver na câmera, mas geralmente eu deixo ele limpo, ele não fica tão assim. E vamos ao que interessa. Aqui temos o motor Coyote 5.0, tá com Boss 302, um coletor de ar, tá com um intake da JLT, todo de fibra de carbono, fibra mesmo, não é adesivo. É o filtro que é deles mesmo, da JLT, que é igual um da K&N, a K&N, né, que chama aqui, K&N. Eu tenho um oil catch can, tá com escapamento completo, não sei se vai dar pra ver. Os coletores de ar aí são long tube headers, eles estão enrolados para manter o calor dentro. Tem um X-pipe, que é aquele cano X, e de exhaust, ou seja, de escapamento, ele tem dois RTR mufflers. São RTR, como é que chama os mufflers? Escape esportivo, né? Chama do Brasil. Não sei se eu vou conseguir fazer vocês verem, isso tá meio sujinho, mas RTR, tá? Então é isso aí. Eu fiz o dinamômetro nele, ele fez 450.9, eu acho que foi. Tá? Tem até um vídeo aí no canal. E eu... não é um carro que eu uso todo dia. É um carro só de... o que a gente chama de weekend car.
que é só um negocinho pra você ficar brincando mesmo fim de semana, sair, fazer um negócio. Eu dirijo um Corolinha pra base todos os dias. E esse aqui é só o meu brinquedo, vamos dizer assim. Quando eu peguei esse carro aqui, ele tava inteirão assim, a pintura tava bonita, mas ele tava com o motor estourado. E eu comprei exatamente por isso. O que que eu fiz? Em casa, eu e a Ana, né, minha mulher, a gente trocou esse motor aqui. Esse aqui é um 2013, esse motor. Eu botei esse aqui porque eu quis, o coletor de Ada Boss. Eu posso levar o giro até, se eu não me engano, 7.600 giros agora. De fábrica ele vai acho que 6.900. Eu aumentei 1.000 RPMs a mais por causa desse Boss 302. E ele tá chipado, né? Ele tá tunado pra gasolina 93 daqui, que é uma das melhoreszinhas que você acha no posto, a não ser que você compre aquela que chama E85, que é de... esqueci, de milho, né? Aí ela já tem uma combustão melhor, mas aí você tem que comprar outro mapa pro computador. Esse daqui é pra 93. É a melhor gasolina que você vai achar no posto, sem ser a E85, que é de corn, né, que chama aqui. Mas é isso aí, ó. Só pra vocês verem o carro mesmo. Cara, é uma máquina, o bagulho anda pra dedéu. E, incrivelmente, eu não me meti em problema com esse carro ainda. Não fiz muitas corridas com ele, não. O único carro que eu lembro de eu ter corrido com ele, que valeu a pena correr, foi um Infiniti, um Q50S. Ele é V6, biturbo, mas comeu poeira, tadinho. Não deu pra ele, não. Não deu pra ele, não. E eu tinha 3 pessoas comigo no carro, hein. Eu e mais 2, na verdade. Tá aí, ó, galera. O carro é esse aí. Eu vou abaixar aqui pra vocês verem o capô. Eu botei um capô mais alto nele. Rapidinho, se vocês gostam. Olha só, o capô dele tá assim. Ele é mais alto, são 3 polegadas mais alto aqui. E ali, não sei se vocês vão conseguir ver, por causa que não tem muita luz agora, mas essas entradinhas de ar aí, na verdade são saídas de ar para esfriar o motor. Elas são funcionais, elas não são só para ficar bonitinho, não. E é isso aí. Tá fazendo 450 cavalos na roda, então deve estar beirando uns 490 no motor, por aí. Esse motor vem com 420 de fábrica, o 2013. E basicamente, pra você botar um 2013 aqui, é só você botar lá e já era. Porque o 2011, 2014 são iguais. Sendo que o 11 e 12 é um pouquinho, vamos dizer, não tão bom, porque eles não foram revisados. E 13 e 14 já foi uma versão revisada, que vem com 9 cavalos a mais. Então vem com 420 cavalos de fábrica. Beleza? Então é isso aí, espero que vocês tenham gostado. E fica assim, esse é o nosso Mustang GT 2011, um coração de 2013. Beleza? Então valeu, galera. Se vocês quiserem ver mais alguma coisa desse carro aqui, vocês me falam o que vocês gostariam de ver. Ou se não quer ver mais, vocês que sabem. Beleza? Fiz essa luz amarela, é só um wrap. Ela não é amarela, não. Eu só botei o vinil amarelo lá. Tá? E é isso aí. Valeu. Aquele abraço.